Iniciando a comparação, o Samsung Galaxy J2 Core é um smartphone 4G Dual Chip com 14,3 cm de altura, 7,2 de largura e menos de 0,9 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy J5 Pro também é um aparelho 4G Dual Chip, mas com 14,6 cm de altura, 7,1 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o J2 Core tem tela de 5 polegadas e a câmera frontal de 5 megapixels. Já na parte da frente do J5 Pro temos display de 5,2 polegadas HD, botão home com sensor de digitais e a câmera frontal de 13 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do J2 Core vem somente a câmera principal de 8 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do J5 Pro traz somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o J2 Core chega de fábrica com sistema Android 8.0 versão Go e processador quad-core junto com 1 GB de memória RAM. Já o J5 Pro vem com Android 7.0 e processador octa-core ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 2600, o J2 Core tem armazenamento de 16 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o J5 Pro conta com bateria 3000 e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui, na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do J2 Core são o uso eficiente de dados e o design compacto. E os destaques finais do J5 Pro são o modo infantil e o design totalmente metálico. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.